Olá pessoal, essa ideia que eu acabei de mostrar para vocês é um marcador para você estar fazendo o fundo da caneca, igual esse fundo aqui. Ó. Se você não sabe fazer a caneca, o vídeo, a aula ensinando a fazer ela vai estar na descrição desse vídeo aqui. Então é só clicar nele e assistir para você aprender, tá bom? E aqui pessoal, eu não finalizei essa peça não. Aqui você também consegue finalizar agora, é só colocar o gesso aqui dentro, igual essa daqui. E essa daqui é para fazer a borda principal, que é essa daqui, ó, essa borda. Também vou estar ensinando você a fazer, ou se você já quiser ter acesso ao vídeo, é só se tornar membro do canal. Já está disponível para os membros, tá bom? E aqui dentro vocês colocam do Durepox, igual essa daqui, ó, para ficar mais seguro. Tá certo? Então é isso. Agradeço a todos que...